Bom dia pessoal. Essa aqui vai ser a primeira aula de escrita japonesa. Só que as outras aulas vão ser mais na base da teoria das palavras do que no próprio desenho. É que essa aula aqui vai ser um pouco mais especial, que eu vou ensinar sobre a ordem de traço dos ideogramas japoneses. A questão é que quando vocês veem as letras japonesas, elas são todas bonitinhas, certinhas, tudo, mas todas elas têm uma regra por trás quando você faz o desenho delas. Isso aqui. É uma forma de mostrar para vocês. Cada setinha dessas é um traço que foi feito. Isso, gramaticalmente falando, porque toda a escrita japonesa tem uma regra por si própria. E acaba seguindo esses traços. E se a gente parar para pensar, a letra japonesa fica muito mais bonitinha do que se você fizesse ela de qualquer forma. Por isso, essas regras acabam sendo mais importantes do que a maioria. Então sabendo disso, a gente pode acabar desenhando certinho algumas coisas e fazendo os desenhos de forma muito mais reta, vamos dizer assim. Então eu vou ensinar para vocês essas regras, pelo menos nesse esse é o foco do vídeo de hoje. Então vamos começar com o primeiro kanji. Troquei aqui de caneta porque essa aqui tá pegando melhor, talvez. E o primeiro kanji vai ser o kanji de boca, que ele é assim. Esse kanji aqui, se lê então eu vou colocar aqui cutip. Ele é um de boca porque é a entrada de uma boca. Dá para imaginar isso. Mas o objetivo não é aprender Candy agora. É só seguir a ordem de traço. O complemento que eu tô falando é que a ordem é o primeiro traço ele sempre é tipo os traços sempre são de cima para baixo e da esquerda para direita. O primeiro traço que eu fiz foi esse traço aqui para baixo. O segundo traço que eu fiz foi esse daqui. Esse foi o segundo traço e o terceiro foi esse daqui. Aqui é um candi de três traços, não importa se isso daqui é um quadrado com quatro lados. Esse é o primeiro traço e esse é o segundo traço. O segundo traço seria um complemento junto. Ele juntou esses dois. Porque isso facilita muito mais rápido na escrita. Então, por mais que isso tenha quatro lados, é um candi de três traços. E o meu foco é sempre de cima para baixo e sempre da esquerda para direita. Certo? Vamos pro próximo candi, né? Segundo candi que eu vou fazer aqui é o candi de rio. O é assim, ó. Esse candy aqui, ele, você se lê Kawa. Ele é o candy de rio. Se a gente perceber aqui, as linhas pode formar um rio. A questão é: primeiro os, todos os traços eu fiz de cima para baixo. O primeiro foi assim, o segundo foi assim e o terceiro foi assim. Rio, piu, piu, piu. cima para baixo, sempre. É claro. Essa regra de cima para baixo, da esquerda para direita, ela possui algumas exceções. Tem o um candi de mão. O candi de mão, o primeiro traço, ele é da, da direita para esquerda, que faz isso. Isso aqui acaba sendo uma exceção. O segundo traço é assim, e o terceiro traço é assim, e o quarto traço é assim. Este aqui é o candi de mão. O primeiro traço, ele foi uma exceção. O segundo traço foi para direita normal o terceiro traço foi para direita também normal e o quarto e último traço eu fiz essa descida esse foi o último traço o que eu quero ressaltar aqui primeiro eu fiz esses traços que são deitados e depois eu cortei eles essa é a regra se vocês fizessem de outra forma vocês vão perceber se vocês mudam a ordem de traço vocês vão perceber que a minha letra vai ficar totalmente diferente da de vocês agora eu vou entrar muito mais na questão na questão de vocês saberem o que estão desenhando, que tudo isso daqui tem um sentido. Toda, todos os candes vão ter um significado por trás. E, e as coisas do tipo. Agora o candy que eu vou desenhar para vocês é o candy de primeiro, que a gente desenha assim. Primeiro traço, segundo traço, terceiro traço, quarto traço, quinto traço, sexto traço. Esse é o candi que desse aqui. saque. Que é primeiro. A gente teve um traço pra cá. O primeiro traço foi assim. O segundo traço foi esse deitado pra cá. Esse foi o segundo. O terceiro eu desci aqui. O quarto foi esse daqui. O quinto foi esse daqui. E o sexto foi esse daqui. Ok? Esse é o candy de primeiro. E a gente também tem o candy de vida. Esses dois candis juntos a gente faz meio que assim. Essa aqui é a palavra lida como sensei, que é professor. O professor, ele é composto pelo kanji de primeiro e o kanji vida. porque O professor é o cara que veio primeiro na nossa vida. A gente chegou lá e ele já existia. Ah, ele, vive, ele começou a viver primeiro que a gente. E ele já tem muito mais experiência. Os kanjis, eles têm um sentido por trás. Eles têm todo um significado por trás da existência e de, do significado da palavra deles. Se eu pegar aqui... Uh... Precisa de uma palavra de exemplo, né? Esse daqui. É o kanji hito. Hito é pessoa. Não se preocupe com a pronúncia, nem com o nome da palavra. Aqui o objetivo é escrito. Também tem dois traços. Isso daqui é pessoa. Mas se eu fazer um terceiro traço aqui. Isso daqui é o kanji de grande. Como na palavra que. Ok. Esse daqui é um kanji que faz parte da palavra Sozinho ele não significa nada Agora, o kanji de pessoa com mais um traço Virou o kanji de grande, certo? E se eu colocar mais um traço Ele vira o de árvore Esse daqui é o kanji de ki Árvore Se eu colocar mais um traço Vai ser o kanji de hon Que é a origem livro Um kanji, ele significa uma coisa E todo o significado, ele acompanha cada traço O livro, ele é o que? Ele é a origem tudo, mas ele vem da pessoa, ele vem do grande, ele vem de todo aquele significado abstrato por trás. Então essa escrita aqui, ela tem um significado totalmente profundo por trás dela, por mais que não faça sentido Vou colocar a palavra otona que é grande e pessoa, essa palavra aqui é adulto. O que é o adulto? É a pessoa grande, otona. Esse é o sentido tudo tem um significado, tudo tem um, todo um raciocínio por trás. Esse raciocínio faz um sentido que vocês conseguem perceber depois que vocês começam a estudar, claro, né? Mas a questão não é essa, a questão é cada letra tem um sentido e um significado. Lembra da boca que eu te ensinei? Primeiro traço, segundo traço, mas agora é o candi dia. Então o terceiro traço é no meio e o quarto é esta aqui. Esse aqui é o candidato. dia ele se lê hi. A gente pode imaginar uma janelinha tudo, mas esse candi de sol, é o candi de dia, e tem esse significado abstrato de mostrar o dia, de mostrar a hora e tudo. Agora, se você pega o candi de dia e coloca o candi de origem, de livro que nem eu fiz para vocês, esse aqui se lê Nihon. Nihon é Japão. O que é o Japão? O Japão é o dia. Originado. Esse é o canto de origem, canto de livro, não importa. A origem do dia. O... Que sentido a origem do dia? Qual é o lugar que o sol nasce primeiro? Qual é o lugar que o dia começa primeiro? O Japão. Por isso é o nome da terra do sol nascente, ou onde o sol nasce primeiro. I. Não liga para essa letra aqui, a é som hiragana. Isso aqui é I, é um verbo, é o um verbo dizer. A gente pode imaginar essas aqui como letrinhas, como a escrita de um, de um texto. E aqui embaixo é o candi de boca, ou seja, o que é dizer é a escrita com a boca, é a fala. Dizer. Então o candi de boca está presente na parte da fala. A gente tem o candi aqui. Um, dois, três. Esse aqui é o candi de olho, certo? Só que na palavra de tencha o olho ele tem uma gotinha a mais. Então isso aqui deixou de ser olho. Agora de olho ele virou rotação. Ah, o sentido mudou, isso é normal nas palavras. A gente tem uma mini palavra aqui. Aí a gente tem o kanji de encontro. E agora a gente tem o kanji de carro. Esse aqui é o candee de carro. A bicicleta é o quê? É o objeto que parece um carro que se move, movimento, por conta própria. Ela se move sozinha, bicicleta. Então, por mais que a palavra seja gigante, ela tem um significado por trás e isso pode parecer estranho no começo, mas começa a fazer sentido depois que você começa a conhecer várias outras palavras do idioma. Idioma. Lembra o cândido de dizer? E aí a gente tem o número 5 e a gente tem a boca. Esse aqui é idioma, se legou. Na no candide idioma, a gente tem dizer 5 boca boca. Então, o idioma é o encontro de duas bocas com a escrita, com o dizer e o número 5. O porquê esse número 5 tá aqui, eu não faço ideia. Pode não ter nenhum sentido ele estar tá aqui, mas a questão aqui é: você pode imaginar uma historinha para explicar esse Kandi. A historinha que eu imaginei é que a gente tem cinco sentidos e o idioma mexe com os cinco sentidos: o sentido de você falar o idioma, ouvir o idioma, você tocar na pele o idioma, que é quando você está naquele país de verdade, você cheirar o lugar da, do país, aquele idioma, e a questão de você ver o local do idioma. Cinco sentidos. Por isso o número cinco tá aqui, para mim. Essa história é verdadeira? Eu não faço ideia. Pode imaginar como é o candido, imaginar toda uma historinha para aprender como desenha ele. O Ski de tski. Tski é assim: Ski é lua, não é Ski. Ski é gostar e Tsuki é lua. Esse aqui é o candido de lua. Dá pra perceber que a lua é o candido de mês. Esse é o candido de mês, esse é o candido de lua. E dá pra perceber que é um pouco derivado do dia, porque o dia e a lua são quase conectados. E essa aula de hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado e qualquer dúvida relacionado, vocês podem mandar nos comentários, ok? Muito obrigado por assistir a aula. Tchau, vejo vocês na segunda.